Castanha do Brasil, também conhecida como castanha do Pará. A dificuldade que é aqui para tirar as amêndoas dela. É gostoso, mas não é fácil não, viu? Difícil aqui é desencaixar elas.
dá pra ver lá dentro que tá, tá um pouco escuro. Mas é isso aí, pessoal. Não é fácil não. O único bicho que quebra essa castanha na natureza é a cutia. Olha o meu facão novinho. Veja uma sujeira aqui. Agora tem que limpar, né? Valeu!